Assista agora no APTV Receita de Família. Estamos de volta e agora no Receita de Família, mais uma receita que eu tenho certeza que vai ser campeã de audiência. A Sueli Campos já ensinou aqui pra gente a torta de arroz, que está atualmente com 345 mil visualizações. Parabéns, Sueli. Obrigada, Vânia. Sucesso, hein, sua Obrigada, torta. Isso. Né? Bacana. E agora essa aí, o que você acha? Vem mais uma campeã aí? Ah, eu acho que sim, porque ela é fácil. Ela é fácil? Ela é fácil. Gostosa? Ótima. O que você vai ensinar? Pamonha assada. Pois é, pamonha assada. Porque pamonha dá um trabalho que, pelo amor de Deus... Isso. Mas ela promete, a Sueli Campos promete que essa vai ser uma pamonha fácil de fazer, que todo mundo vai querer fazer em casa. Combinado? Então anote aí os ingredientes. Pamonha assada. Ingredientes. 6 espigas de milho verde, 2 xícaras de chá de açúcar, 2 ovos inteiros, 2 colheres de sopa de margarina, 2 colheres de sopa de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento em pó. Para o recheio, queijo meia cura. Sueli, essa primeira etapa é fácil, né? É fácil. É só você colocar os ingredientes no liquidificador. Os ovos, os né? Os ovos. Tá, pode me dando o potinho, viu? As 2 colheres de margarina aqui. E o milho, você falou, né? Eu falo que é bom cozinhar com assistente. Eu sempre gosto de alguém me ajudando, viu? Funciona. Pronto, você colocou todo o milho. E em seguida, só bater. Aí, em seguida, você coloca os outros ingredientes. Tá. As 2 colheres de farinha de trigo. Certo. O açúcar. 2 xícaras de açúcar. 1 colher de fermento em pó. E bate tudo de novo? Bate tudo de novo. Vamos lá. Pronto, a massa tá pronta, Vânia. Então você tem que colocar num refratário, já untado com margarina e farinha. Isso. Todo mundo já sabe, igual um bolo mesmo, né? Uhum. E agora, eu coloco a metade da massa. Metade? Isso. Por quê? Se ele vai pôr o queijo? Eu vou colocar o queijo meia cura no meio dele. Meia cura? Tá metade. Bom, hein? Você pode cortar em cubinho, aqui no caso eu cortei... Fatias, em fatias, né? Tanto faz, né? Tanto faz. Que ele vai derreter? Ele vai derreter mesmo, vai dar um sabor espetacular dentro do, dessa pamonha. Ela é a pamonha doce com recheio de queijo. Com recheio de queijo, meia cor. Encheu minha boca d'água esse negócio, ó. Ai, que Você delícia. Pode colocar bastante. Pode? É a pode, gosto, tá? É a gosto, tá? Pode colocar... Você pode pôr outro queijo? Pode colocar o queijo Minas, desde que ele seja assim mais durinho, né? Tem Porque que ele ser derrete, mais duro, é. Né? Não vai poder Agora, ser. Agora coloca o restante da massa. Pronto, olha que bonita a massa. Isso. Quanto tempo de forno agora? De 40 a 45 minutos no fogo pré-aquecido, 180 graus. 180. Isso. Tem que ficar de olho assim pra ver o ponto? Você é, tem que ver ele mais douradinho? Ele fica douradinho. É hora que fica douradinho, tá douradinho, pronto? Tá pronto. Então vamos lá, te ajudo, Sueli. O nosso já tá pré-aquecido, né? Só esperar. A nossa pamonha assada já está pronta. Eu já tirei um pedaço, logicamente, né? Que é a melhor hora do meu dia. E eu vou experimentar, viu, Sueli? Ver se tá aprovado. Olha isso, gente. Espero que você goste. Olha o recheio dessa pamonha. Tô salivando, Sueli. Tá quente. Eu falo que é a pior hora do meu dia. Só que não. Só que não. Gostou? Boa, né? Ótima, né? Nossa, deliciosa. Que bom que você gostou. Espero que o pessoal de casa também tenha gostado e faça a receita, porque ela é muito fácil. Não vejo a hora de acabar a gravação pra eu comer de verdade um montão, né? Beijo, Sueli. Obrigada, viu? E você já percebeu que eu tô vestindo Imagvan? Pois é, essas meninas, viu? Cada vestido, cada coisa linda. Entra lá no site imagvan.com.br. Dá uma olhadinha.